Olá a todos, eu gostaria primeiramente de cumprimentar a todos os membros do grupo do Jeep Renegade, e eu resolvi gravar esse vídeo porque eu tive alguns problemas com barulho do lado da porta do motorista do Jeep e levei em algumas casas especializadas nesse conserto. E depois de algum tempo consegui localizar o barulho que muito me incomodava quando eu dirigia, em especial quando havia paralelepípedo no calçamento. E era um barulho próximo do vidro, próximo à coluna aqui do lado do motorista. E levei um tempo para encontrar, não é, a solução para isso. Mexi em forração, na porta, enfim. Mas eu vou mostrar para vocês no vídeo onde eu encontrei o barulho que tanto me incomodava. Eu espero que esse vídeo também possa, essa solução que contém nesse vídeo também possa ser útil para os amigos do grupo do Jeep Renegade. Eu agradeço por enquanto a atenção dos amigos e vamos lá, eu vou mostrar para os senhores onde eu localizei o barulho e cuja solução é muito fácil para a gente resolver. Vamos lá então. Então pessoal, conforme eu conversei com vocês sobre esse barulho na porta do lado do motorista do Jeep Renegade, eu estou aqui com a porta aberta do lado do motorista, ok? E aqui na fechadura, não é, da porta do lado do motorista, vocês podem identificar, abrindo a porta, essa abertura, não é? Que é feita a parte interna, ok, de plástico, tá? Ali dentro, pessoal, tem ferro, plástico, enfim, não é? Eu primeiro passei um lubrificante ali, normalmente o pessoal usa o WD-40, tá? Mas não resolveu. Aí o que eu fiz, pessoal? Na verdade, essa parte plástica aqui da fechadura, ela vai de encontro a esse batente aqui da porta, ok? Esse batente. Aí o que eu fiz? Esse batente de alumínio, né? Essa parte aqui, eu passei uma fita isolante, pessoal, onde há essa tranca aqui na porta, ok? E isso foi suficiente para acabar com esse barulho de plástico encostando ali nessa parte de alumínio. E eu achava que era no vidro, tá? Mas não. Então fica aí a minha dica de solução para você que acha que é no vidro ou algum plástico, não. Experimente então, abrindo a porta do lado do motorista, mais uma vez, né? Você primeiramente verifica a fechadura, passa um lubrificante ali e em seguida no batente onde essa porta vai fechar, passe uma fita isolante, talvez até nos dois lados ali, ok? Para mim resolveu e eu espero que essa dica também auxilie os amigos do Jeep Renegade. Eu me despeço e envio um cordial abraço a todos os amigos do grupo.